É isso aí, galera. Estamos aqui na pescaria. Olha só. Por enquanto, nada de peixe aqui, ó. A vara aqui com a linha e a isca. Ela tá posicionada, né? Olha, começa a dar uns cutucãozinhos, ó, na linha, ó. Começa a puxar para baixo. Olha, olha só. Olha só o tamanhozão aí, ó. Olha o tamanhozão do bichão, ó. Um mandi, ó. Olha só, olha o tamanhozão do animal. Olha o tamanhozão desse peixe, gente, ó. Olha só. Um mandi. Olha. Olha só. Então vai dar um. Hoje nós vamos fazer um caldo, né? Ou seja, um pirão de peixe. Olha só. Jogando água aqui na gente. E é isso aí. Vamos continuar. Vamos continuar para o próximo vídeo.